Imóveis para investir. Sou Silvia Canabarro, consultora de imóveis da imobiliária Sim Consultoria. E nós estamos aqui todos os domingos, neste mesmo horário, apresentando a vocês opções de imóveis, tanto para moradia quanto para investimento. E hoje nós estamos aqui nessa gostosa Praça da Encol, que todos os moradores que moram por aqui pelo entorno podem desfrutar dessa gostosa praça, onde você pode fazer os seus exercícios, ou onde você pode vir tomar um chimarrão com seus amigos, enfim, mil possibilidades. E também aqui no entorno, supermercados, farmácias, restaurantes. Aqui você está super bem servido. E hoje eu vou mostrar a vocês um apartamento de um dormitório. A 50 praças dessa maravilhosa Praça da Encol, deste maravilhoso ponto aqui de Porto Alegre. Sim, porque nós, da Sim Consultoria Imobiliária, temos imóveis de todos os tipos. De um dormitório, imóveis de metragens maiores. Basta você ligar para 8141-2020 que eu vou estar à disposição de vocês para poder ajudá-los a encontrar o imóvel que vocês procuram. Porque neste momento é o momento próprio para você comprar o seu imóvel. Porque nós estamos num momento em que existe negociação, os preços estão reduzidos e não perca esta oportunidade de comprar o seu imóvel agora. Não vai esperar os preços subirem novamente. Aproveite esta oportunidade de você poder realizar o seu sonho e comprar um imóvel aconchegante para você morar. E hoje este imóvel que eu vou apresentar a vocês é um imóvel de 60 de área privativa, praticamente uma metragem de um imóvel de dois dormitórios, que tem todo o conforto, que fica praticamente montado e muito aconchegante. Venham comigo então conhecer este aconchegante imóvel de um dormitório aqui ao lado da Praça da Encol. Vamos lá? E como eu falei para vocês, hoje eu vou mostrar este apartamento de um dormitório com uma vaga de garagem num prédio a 50 metros da Praça da Encol, num prédio de esquina que tem salão de festa, que tem portaria 24 horas e que nós estamos aqui num andar alto onde você pode desfrutar uma excelente vista para a Praça da Encol. Venham ver! Normalmente, os apartamentos de um dormitório, eles têm uma metragem um pouco menor. Aqui nós estamos falando de 60 de área privativa. Isto é metragem de apartamento de dois dormitórios. Os apartamentos de um dormitório normalmente não têm lavabo. E olha que gostoso este lavabo que este apartamento tem. Ele está prontinho em termos de cuba, ventilação direta, todo decorado. Realmente um mimo para um apartamento de um dormitório. Aqui, pessoal, a proprietária fez uma cozinha que também tem ventilação direta, que tem toda essa cozinha montada, saem os eletros, né? Mas fica toda esta bancada aqui de celestone, que também está muito bonita. E aqui, neste apartamento de um dormitório, nós temos uma gostosa churrasqueira. E também, o que não é muito comum em apartamento de um dormitório, é a área de serviço, em que você tem toda a possibilidade de lavar a sua roupa, colocar uma máquina de lavar, estender e com uma ventilação direta. E aqui, pessoal, a cozinha é praticamente zero. A coifa, o fogão, o forno nunca foram usados. A coifa tá zero, coifa Bosch. O fogão também está zero. É um apartamento praticamente novo, até porque este prédio aqui é de 2009. É um prédio semi-novo, né? Então, temos que aproveitar. E outra coisa, este apartamento de um dormitório tem depósito.
na garagem, cada apartamento tem o seu depósito. Isso é muito bom, porque como nós não temos aqui um espaço enorme, nós aproveitamos o depósito da garagem para guardar aquelas quinquilharias que estão demais no nosso espaço. Então vejam que essa cozinha está pronta, completamente pronta para você que vai vir morar aqui. Vamos conhecer então esta sala, que foi muito bem montada, muito bem planejada. Aqui mora um rapaz sozinho, onde ele pegou e fez essa divisão bem distinta. Aqui ele fez uma mesa de trabalho, né, com essa decoração, que ficou muito bonita, essa montagem do clássico com o moderno, que eu particularmente acho um charme, né? Ele fez então essa mesa de trabalho com esses nichos para colocar os livros e tudo mais, né? E que temos aqui então esta divisão para a cozinha, né? Que fica esta cozinha americana, que fica super gostoso do pessoal ficar interagindo. Vocês podem ver que ficou uma sala muito bem dividida, com este sofá, este outro nicho aqui para colocar televisão, livros e tudo. Persianas split, fica tudo, gente, com exceção dos móveis fixos. E olhem o que é a vista, porque aqui nós estamos num apartamento de 8º andar, com uma excelente orientação solar, apesar de hoje nós estarmos gravando num dia nublado, mas aqui nós temos o sol da manhã e temos o sol da tarde, maravilhoso. Aqui a proprietária, ou melhor, a arquiteta da proprietária, fez essa divisão de porta de vidro, que ficou bem clean e muito própria para dividir então a parte da entrada do apartamento, da cozinha e do dormitório, para este ambiente gostoso aqui, em que a arquiteta fez tudo preto, com este espelho bem clássico, tá um charme. Venho então agora conhecer a suíte do imóvel. Aqui também fica tudo montado. A mesma proposta, uma cama bem clássica, com esta proposta de móveis planejados, onde você vai ter a sua televisão, onde você já tem esse armário com essas divisórias todas prontas. Isto já é um ganho, você receber um apartamento, ou melhor, você comprar um apartamento, onde você tenha que colocar só os móveis soltos, os móveis fixos ficam. E também um split no quarto. E agora eu convido vocês a poder apreciar essa vista maravilhosa da cidade, onde aqui nós temos tudo perto. Nós temos lá o supermercado nacional, nós temos lá as farmácias, restaurantes e essa maravilhosa Praça da Encol, que você pode praticar os seus exercícios, que você pode jogar uma conversa fora com seus amigos. Apesar de que o prédio aqui possui um salão de festa com churrasqueira todo montado para você receber os seus amigos quando for um número maior de pessoas. E aqui também temos o banheiro, que além do lavabo, como eu comentei com vocês, que não é comum em apartamentos de um dormitório, nós temos aqui a suíte do casal, que também está prontinha. E uma observação que eu acho sempre importante, você que vai comprar o seu imóvel, os banheiros com luz direta. E este aqui tem luz direta e isso é uma vantagem para quem compra um imóvel. Portanto, pessoal, como vocês puderam ver, é um imóvel muito aconchegante, em que você tem aqui tudo, tudo que você precisa. Você tem um belo espaço social montado com persianas, você tem essa gostosa sala aqui com essa divisão, com mesa de trabalho. E é um apartamento que de repente serve para pessoas sozinhas ou recém-casados, enfim, é um belo imóvel aqui localizado a 50 metros da Praça da Encol, maravilhoso. E também um condomínio muito acessível, porque quando a gente pensa num imóvel que tem portaria, nós já nos assustamos e pensamos que o condomínio vai lá em cima. Aqui não, porque aqui nós estamos falando em 3 apartamentos por andar. Isso facilita e faz com que o condomínio seja bem mais acessível.
Este imóvel que eu estou apresentando para vocês fica a 50 metros da Praça da Encol, com todas essas benfeitorias que o bairro proporciona de quem mora aqui. Portanto, venham aproveitar e conhecer e comprar este imóvel. E você que mora no interior e que assiste os nossos programas e que agora já começa o final do ano, seus filhos vêm estudar em Porto Alegre, ou mesmo você quer ter um canto aqui na cidade para poder fazer programações de teatro, de bons restaurantes e tudo mais, adquira esse imóvel. É maravilhoso. Você vai estar comprando um imóvel no 8º andar, com uma vista panorâmica, praticamente todo montado, só saem os móveis soltos, persianas, split e tudo mais. Não percam, porque como eu disse para vocês no início da gravação, agora é a hora de você adquirir o seu imóvel. Nós estamos num momento em que estamos todos os proprietários, construtoras estão negociando. Não deixe para depois, os preços vão subir e você vai perder essa oportunidade. Portanto, ligue para 8141-2020 que eu estarei à disposição para ajudá-los a encontrar o imóvel que vocês procuram. Até domingo que vem com casas para morar e imóveis para investir.